Thank you.
Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor do Cristo, a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Vítor e Talita, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Leitura do livro de Eclesiástico. Feliz o marido que tem uma boa esposa. O número de seus dias será duplicado. A mulher virtuosa é a alegria do marido, que passará em paz os anos de sua vida. Uma boa esposa é uma herança excelente, reservada aos que temem ao Senhor. Rico ou pobre, seu marido tem alegria no coração e em qualquer circunstância mostra um rosto prazeroso. A graça da mulher é a delícia do marido e seu senso prático lhe revigorará os ossos. Mulher amiga do silêncio é dom do Senhor e nada é comparável à alma bem educada. Mulher púdica é graça primorosa e não há medida que determine o valor da alma casta. Como o sol que se levanta nas alturas do Senhor, assim o encanto da boa esposa na casa bem ordenada. Palavra do Senhor. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por Mateus. Naquele tempo, alguns fariseus aproximaram-se de Jesus e perguntaram para o tentar: é permitido ao homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus respondeu: nunca lestes que o Criador, desde o início, os fez homem e mulher. E disse: por isso o homem deixará seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne, de modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, que Deus uniu, o homem não separe. Meus queridos irmãos e irmãs, caros noivos, Vítor e Talita, hoje é um dia importante para vocês dois, importante para a família, os amigos, os convidados. Vocês já tiveram muitos dias importantes, terão muitos outros ainda, acredito, mas hoje podem ter certeza que é um dos dias mais importantes da vida de vocês. Organizaram, planejaram e hoje celebram o casamento. A alegria do marido deve ser a alegria da esposa. A alegria da esposa deve ser a alegria do marido. Ossos de meus ossos, carne de minha carne. O amor que uniu vocês não precisa ser igual ao amor de Jesus. O amor de Jesus é sempre incomparável, mas o amor que uniu vocês precisa ser semelhante ao amor de Jesus. Vocês não precisam ter dúvidas
que o casamento de vocês será eterno, será para sempre, porque Jesus fala assim: o que Deus uniu, o homem não separe. Foi Deus quem escolheu um para o outro, foi Deus quem uniu, e é Ele que está selando esta aliança. Tudo concorre para o bem daqueles que amam o Senhor. Que Deus abençoe você, Vitor, você, Thalita, com este compromisso que vocês estão assumindo hoje, publicamente. Com certeza, Deus sempre estará junto de vocês. Quanto mais vocês se amarem, quanto mais vocês perdoarem, quanto mais vocês orarem, dialogarem, Deus estará junto de vocês, abençoando e conduzindo a família de vocês. Amém. Vitor e Thalita, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a igreja: é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, vocês vão prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Vocês estão dispostos a receberem com amor os filhos que Deus os confiar, educando-os em nome de Cristo e da igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio, dai um ao outro a mão direita. Eu, Vitor, te recebo, Thalita, por minha esposa, te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Thalita, te recebo, Vitor, por meu esposo. Te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a igreja, derrama sobre vós a vossa bênção e ninguém separe o que Deus uniu. Vitor e Thalita já estão casados. Acolhamos o novo casal com uma salva de palmas. Deus, nosso Pai querido e amado, abençoai e santificai estas alianças de Vitor e Thalita, que aí desentregar um ao outro, em sinal de amor e de fidelidade. Thalita recebe esta aliança em sinal do nosso amor, nossa fidelidade, nossa família, nossa vida, nossa amizade, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vitor, recebe essa aliança
em sinal do nosso amor, nossa fidelidade, nossa família, nossa vida, nossa amizade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu amor, o grande dia chegou. E neste momento, eu olho para trás e não consigo imaginar a minha história sem você. São 9 anos de muito amor e companheirismo. A caminhada ao seu lado é fácil, é leve. Você me faz enxergar o mundo de uma maneira diferente. Com você, descobri o real sentido do amor. Mas o mais importante, descobri o que é ser amada verdadeiramente. Durante todos esses anos, vivemos muitos momentos felizes. E os não tão alegres, conseguimos superar, porque o sentimento que nos une é maior do que qualquer dificuldade. Você foi e é a pessoa que eu quero fazer feliz para o resto da minha vida. Obrigada por fazer parte dos meus melhores sonhos. Mas, acima de tudo, por ser realmente o amor da minha vida. Te amo. Thalita, ontem foi seu aniversário, 28 anos. Te conheci quando tinha somente 14. Mas o maior presente foi eu quem recebi. Estar aqui no altar com você hoje supera qualquer outra data. São 9 anos juntos e de muito companheirismo. Você me mostrou, aliás, me provou, que quando duas pessoas se gostam, nem o tempo ou a distância são capazes de separá-los. E o que faz a união de um casal se fortalecer a cada instante é saber reconhecer os seus problemas, limitações ou defeitos. Não adianta apontarmos um para o outro os erros ou o que gostaríamos que cada um fosse ou fizesse. A solidez de uma união se faz cada vez que cada um reconhece o que está errado nas suas próprias atitudes. Se fizermos isto, tenho certeza que a nossa união será eterna. O caminho é árduo, como tudo na vida, mas com você nesses anos todos, o difícil fica fácil. Aprendi e estou aprendendo que essa atitude me tornou uma pessoa melhor. Você é quem está me ensinando. Essa é a maior prova do seu amor por mim. Obrigado por nunca desistir. É por isso que eu te amo cada vez mais. Rezemos com fé a oração da família de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. O casal recebe a bênção nupcial. Ó Deus Todo-Poderoso, santificastes misteriosamente a união conjugal, que estes vossos filhos, Vítor e Thalita, permaneçam firmes na fé. Amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Meus irmãos, assim nós terminamos a celebração religiosa e antes da bênção final, o casal faz a declaração de amor, que é o beijo nupcial. O Senhor esteja convosco. Desça sobre cada um de vós a bênção do nosso Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo.